A torcida do Fortaleza cobra da diretoria reforços de qualidade no mercado de transferências para o Tricolor de aço escapar do rebaixamento e deixar o incômodo 12 e 4 do Campeonato Brasileiro. Fica a esperança pela ação da alta diretoria do tricolor do Pici a partir do dia 18 de julho, quando se inicia o espaço liberado pela CBF para chegadas e saídas dos principais clubes do Brasil. Um dos jogadores que poderá dar adeus é o goleiro Fernando Miguel, que pouco atuou no gol do Fortaleza e foi criticado pela torcida por algumas falhas. Esteve presente em apenas cinco partidas como titular na temporada de 2022, bem diferente dos 54 jogos em que o goleiro de 37 anos participou no ano passado quando defendia o Atlético Goianiense. Assim sendo, o Juventude, concorrente direto contra a queda no Brasileirão, sinaliza com um interesse no goleiro. A informação é do repórter Bruno Muk, setorista do time gaúcho. Mas até o momento a equipe ainda não apresentou uma proposta oficial ao Fortaleza, de forma que o salário de Fernando Miguel estaria acima do teto do clube de Caxias do Sul, o que pode atrapalhar a negociação. No Atlético Goianiense está o goleiro Felipe Alves, que ainda pertence ao tricolor mas que foi emprestado ao Juventude. Por coincidência, o atleta de 34 anos que saiu para ter mais oportunidades também pouco entrou em campo na temporada de 2022. Foram apenas dois jogos no ano, ambos pela Copa do Brasil. Se inscreva no canal e ative o sininho para acompanhar o desfecho dessa negociação e das próximas notícias do Fortaleza Esporte Clube. Deixe o like no vídeo e seu comentário. Muito obrigado. Te aguardo na próxima novidade do Tricolor de Aço.